E aí, rapaziada, já se inscreve, já deixa o seu like aí. Essas são minhas pitbull. Coloquei os pneus aqui pra elas cansar um pouco, né? Então, essa coleirinha aí eu coloquei nas duas, né? Tinha colocado nas duas. É, coleira de pernilongo, leishmaniose, esses bagulho. Esses paravírus aí, né? Parasita vírus. Colocado nas duas, mas a branca ali tirou, arrancou. Não sei onde ela socou. Fiquei caído pelo ralo e foi embora. Mas aí, ó. Aí, essas são minhas pitbull. Quando ela tá mais assim, mais pesada, né? Então acho que ela. A panda não, a Akira. A Akira é marrom, a panda é a branca, pra quem não sabe. A panda, a Akira, marrom, ela tá mais pesada, então acho que ela cansa mais rápido. Já come mais que não sei o que também. Se diverte.